As porções de cocaína e crack já embaladas e prontas para a venda foram encontradas dentro de um guarda-roupa na casa de Wender Rodrigues Santos, de 26 anos, na Vila Frei Domingos. Recebemos denúncias anônimas no sentido de que ele estava utilizando a casa dele como boca de fumo para vender droga aos usuários e, diante disso, realizamos diligências no local. A polícia, Wender confessou o crime. Assim que foi preso, em conversa, em entrevista informal com os policiais civis, ele relatou que toda essa substância destinava-se à venda, afirmou ser usuário de maconha e que a substância apreendida atrás da delegacia, o crack e a cocaína, destinavam-se ao comércio. O suspeito, que segundo o delegado já tem passagens por tráfico e tentativa de homicídio, foi novamente autuado e encaminhado ao presídio de Jataí. Vai ser autuado em flagrante agora, por tráfico de drogas, e em seguida encaminhado à unidade prisional.